Hey, Boris, tudo bom com vocês? Está começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, como vocês já leram aí no título, hoje eu venho aqui mostrar pra vocês a minha rotina de cuidado, né, pela manhã com o meu rosto. Gente, tô aqui, tá? Meu rosto, né, pós-trabalho. Me conhece, já sabe, né, que eu trabalho à noite. Então agora eu acabei de chegar do serviço, gente. Só troquei mesmo o uniforme, né, pra vir aqui gravar pra vocês. E é isso, gente. Meu rosto tá assim. Tá só com um pouquinho de base, né? A base que eu uso com ácido salicílico, tá bom? Que ajuda muito aí. Como eu trabalho à noite, né? Eu não pego sol nem nada. Então acaba ajudando muito aí. E é isso, gente. Mas antes de iniciar o vídeo, eu já peço que vocês deixem um like, se inscrevam aqui no canal. Se você é novo ou nova, seja muito bem-vindo. Fique à vontade, que esse canal é nosso. E um cenário, né, totalmente diferente. Tô até pensando em gravar pra cá, né? Que ficou bem mais claro aqui com a câmera. Mas é porque meu pai está dormindo ainda, então não tem como eu gravar lá no quarto dele. Mas é isso, gente. Bora lá pro vídeo. Bom, gente, como vocês estão vendo aí, eu tô morrendo de sono, né? Enfim. Vou estar lavando meu rosto, tá, gente, com o sabonete do vídeo anterior. Se você não assistiu, corre lá, tá? Que é uma dica, assim, que você vai me agradecer demais. Vou estar lavando meu rosto com ele agora. E depois que eu lavar o rosto, eu volto aqui pra falar mais com vocês. Gente, acabei de lavar meu rosto, como vocês viram lá, né? Não tem esse pink. Enfim, vou passar o protetor solar. Esse aqui eu tô usando da NYX, tá, gente? Ele é o protetor solar facial de niacinamida mais vitamina E. E ele é pra controle da oleosidade. Ele é muito bom. Eu usava o sabonete dele também, mas o sabonete dele acabou e eu vou usar só esse daqui mesmo. Né, gente, como tô com essa acne aqui, tô só com essa acne aqui mesmo. Eu vou usar, né, o que eu indiquei pra vocês, que é essa pomadinha. Ela é parecida com a Betogenta, mas não é a Betogenta. Aí, gente, ó, bem generosa. Eu venho aqui em cima dela, ó, e cubro ela. Cubro mesmo. Viu? Cobri ela. E é isso, gente. Eu tô com algumas também que nasceram aqui, ó. Tá querendo inflamar, vou passar nelas também. Mas é isso, gente. Ó, essa daqui é a skincare, não, né? É uma limpeza que eu faço diária. Como vocês estão vendo, né, gente? É uma limpeza assim básica, não é nada assim demais. Porém, gente, essa é a limpeza que eu faço na parte da manhã, tá bom? É a parte da manhã, porque eu vou dormir e as janelas do meu quarto ficam abertas. Então, às vezes, acaba acontecendo de entrar alguma luz do dia, alguma parte do sol também aqui do lado de fora. Então, por isso que eu passo o protetor solar, tá? Mas eu espero dar uma secadinha, ó. Ele já fica bem seco no rosto e também, né, fica bem uniforme, não fica aquele negócio tão branco. Por isso que eu gosto bastante desse protetor solar. Mas é isso, ó. Essa é a minha rotina de cuidados que eu tenho pela manhã. Não consigo dormir, gente, com a maquiagem. Por mais que é uma maquiagem, por mais que é uma base, né, de tratamento, eu acabo misturando essa base com uma outra, né? Porque essa outra não é de tratamento. Então, por isso que eu não gosto de dormir com essa base. E também não gosto de ficar sem o protetor solar. Por mais que eu não vou sair, né? Por mais que eu vou dormir agora. A gente sabe que o uso do protetor solar é indispensável. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam, tá bom, de deixar o like, se inscrever aqui no canal. Me sigam lá no meu Instagram, que é @meirellecastro. Vou estar deixando aqui, passando, tá bom? E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.